Olá, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vim gravar um vídeo muito assim legal, que é de comprinhas de maquiagem, produtos da Conta 1 Grama, que eu fui na loja e comprei algumas coisinhas. Eu comprei bastante coisinhas assim. E hoje eu vim gravar pra vocês, que fazia um tempinho já que eu não gravava vídeo de comprinhas, essas coisas. E enfim, hoje eu vim gravar da Conta 1 Grama. Eu comprei assim bastante produtinhos, não foi pouco, mas também não foi tipo muito, mas enfim, vamos lá. Eu vou começar assim por linhas, tá? A primeira linha que eu vou mostrar pra vocês é, tem tanto produto de beleza quanto de corpo, essas coisas. É a linha I Am Moda, gente. Que eu já tenho até uma base, que eu já mostrei pra vocês tudo. E eu comprei mais dois produtinhos da linha, olha. Dessa linha aqui, ó. Eu comprei esses dois produtinhos, ó. Gente, essa linha pode até, tipo, criança usar, que é uma linha mais fraquinha, parece. Não sei certo como ela é sobre essa linha. Mas, enfim, olha, esses dois produtos. O primeiro é um mousse hidratante corporal perfumado desodorante. Gente, olha essa embalagem, que coisa mais linda. E ele é um mousse, gente, eu nunca tinha visto isso. Eu achei muito legal. E eu não sei o preço de nada, gente, nada. Olha. Não sei se vai dar pra vocês entenderem a textura dele. E ele, gente, eu achei muito legal ele, porque ele fica com a pele muito afeludada, mas muito mesmo, entendeu? Se não me engano, gente, ele era R$32 e eu comprei ele numa promoção por R$16. Por aí. Tá. O outro produtinho é o Gel Glitter, que ele é um iluminador, olha. Tá fechadinho ainda, vamos abrir aqui. Como funciona. Eu testei lá na hora no provador, eu achei muito legal. E se não me engano, ele foi R$22, tá? Ele é bem pequenininho. Sim, né? Não é um preço muito barato pra 9 gramas de produto. Então, assim. Mas, ó. Ele é assim. Ele é tipo um gelzinho, olha. Com glitter. Aí, gente, da linha Pink, eu comprei esse perfume aqui, que ele é Pink Femme. Olha. Eu não sei o preço desse, ele vem 50 ml. E ele é o mais doce, se não me engano, da Conta 1 Grama, uma coisa assim. Por isso que eu comprei ele, gente. Ele é muito doce, e ele é incrível. Nossa, tem um cheiro muito doce, mas muito, muito doce mesmo, entendeu? Mas ele é muito gostoso. E é esse aqui, ó. Aí, gente, da linha mineral da Contém, que são, tipo, maioria em pó, assim, sabe, os produtos. Eu comprei dois produtinhos, ó. O primeiro é um pó bronze. Esse aqui só tem uma tonalidade da linha mineral, olha. Que é essa tonalidade aqui. Pra fazer contorno ou pra passar na massa do rosto. Pra dar só aquele arzinho de saúde, sabe? E essa linha mineral, gente, tem base em pó, tem bronze, tem corretivo. Então é muito legal essa linha, olha. Pra quem não gosta de usar produtos líquidos. Então, dessa linha tem tudo em pó, sabe? Então é muito legal. Eu comprei esse bronze. E comprei também um corretivo. Esse aqui tem filtro solar 15, tá? E é um corretivo em pó, gente, da linha mineral também, eu achei muito legal. E a minha cor é a Surpreendente 08. E olha, gente, ele é assim, desse jeitinho, você abre aqui. Ele é um corretivo em pó. O ruim, gente, dessa embalagem é que você tem que puxar esse pininho. E voa pó pra todo lado, entendeu? Pra todo lado mesmo. E é assim, olha. E ele é um corretivo em pó, gente. Eu achei muito legal isso. Pra quem não gosta de usar produtos líquidos. E, gente, todos os produtos, a maioria vem com um folhetinho explicando sobre a linha. Tipo, esse aqui fala do corretivo. Aqui tem da base. Olha, um panfletinho assim. Aí, gente, eu comprei
dessa linha aqui, que eu não sei o nome da linha. Eu comprei um pó compacto, que o meu já tava no finalzinho da Contém, olha, esse aqui. E ele é o Pétala Marfim 08 também. E olha, aqui ele tem um espelhinho. E aqui é o pó. E ele é muito fino, é textura ultra fina. E tem filtro solar 25. Comprei também um fixador de maquiagem, que eu sempre quis ter um, só que como eu não faço muito maquiagem profissional, essas coisas assim, eu queria ter um pra quando eu fosse em formatura, tudo aplicasse, festa, essas coisas, tá? Eu comprei esse aqui, é um fixador de maquiagem, vem 150ml, tá com Contém Maker. E olha, ele é assim. Aí aqui fala o jeito de você usar tudo, explica pra você usar, tipo, fazendo movimentos circulares no rosto. Mas eu achei muito legal, gente, eu quero ver se é bom também, se faz a maquiagem durar. Aí, gente, eu comprei uma coisa, assim, muito nova, que eu nunca tinha ouvido falar, não sei se vocês já ouviram falar, enfim, que eu já ouvi falar em BB Queen, CC Queen. E agora lançou o Didi Queen, da Contém 1 Grama Makeup. Olha esse produtinho aqui. O meu, a minha cor é o Linho 04. É a mais clara. Esse Didi Queen, ele tem 5 tonalidades. E ele se uniformiza, sabe? Ele fica do tom da tua pele. E o Linho, a minha é a mais clara. E ele é assim. Eu usei ele hoje. Ele tem filtro solar 35. E aqui fala que é hidratação, prevenção do envelhecimento precoce, radiação e uniformização do tom da pele em uma base de textura ultra sedosa e acabamento mate natural. E aí, gente, pra terminar, eu comprei 3 pincéis, ó. O primeiro é um pincel pra sobrancelha, da Contém 1 Grama, ó. Ele tem aqui um ladinho bem durinho, pra preencher a sobrancelha, e o outro, a escovinha. Comprei também esse pincel aqui, olha, chanfrado, branquinho, ó. E eu adoro pincel assim, pra aplicar a sombra aqui debaixo da linha d'água, tipo, fazer um delineado, que eu adoro fazer delineado com sombra, entendeu? Mas enfim, eu adorei. E olha, ele é bem fininho, ele é mais maciozinho. Mas ó, branquinho. E o último que eu achei o mais tipo, top, assim, muito legal esse pincel. Que ele é meio que um pincel lápis, ó. Que é pra marcar o côncavo, fazer o côncavo. E eu adoro esse pincel, gente. Tanto pra esfumar aqui embaixo, quanto pra marcar o côncavo. E olha que pincel incrível, gente, é muito bom, tá? Mas foi isso, gente, as comprinhas de maquiagem da Contém 1 Grama. Espero muito que vocês tenham gostado. Curtam o vídeo, se inscrevam no canal aqui embaixo e um beijão e até o próximo vídeo. Tchau!